certeza, achei o que eu queria. Mas agora eu tenho certeza que eu não vou ter a chance de usar, não é? Target close.
Enemy far off.
Aqui em cima. Ele tá aqui. Squads. Get ready, squad. Get ready, squad. Get ready, squad. Get ready, squad. Get ready, squad.
Certinho, certinho. Eu sou o campeão. É. Hell yeah. It ends.